Fala qual é, qual é? Sempre há lugar para mais um na grande curva. Então vamos de NPC Corrida. Pulo capata, surto psicótico. Bravo, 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 bravo. Um café. A pergunta é, pra que seguir em frente? Pra que correr tanto? Para um dia ser uma... Um TikTok Universe. A chama do dragão, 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 dragão. Aprenda algo para seguir mais leve. Cheio e vazio, as duas moedas de um ser. Menino, tiranossauro, Rex. Loção perfumada. Patinho. Agora, após o nosso reencontro, o que eu tenho a dizer? Café, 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 café. Bravo, bravo, bravo. Coração, tum, tum, coração, tum, tum, coração, tum, tum. Amo você. Essência MY. Vem, vem comigo. Observe as pessoas à sua volta. Observe o comportamento delas. As respostas que elas te dão. Observe como elas te tratam. Como lidam com as suas vitórias e os seus fracassos. Mas observe bem essas pessoas, principalmente quando elas desaparecem da sua vida. E quando te encontro, o que elas têm a dizer? Carinha de emoji, um abraço. Fogos de artifício. Óculos do negão. Beijoca. Eu vou te levar pra casa. Fácil não é, mas no final sempre vale a pena. Vamos. Pense bastante. A vida nos ensina silenciosamente, sem exceções. E sempre é muito sutil em seus ensinamentos. Cuidado ao atravessar a rua. Fones de ouvido. Fone, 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 fone. Bola de futebol. Bola, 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 bola. Bomba de amor. Bomba de amor. Trem da primavera. Mão no core. Mão no core, mão no core. Dindom. Quem é? Fogos de artifício. Mão de pantera. Portão trancado. Boné, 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 boné. Thank you, por confete. Bom jogo.